Salve galera, eu sou o Rodrigo e sejam bem-vindos ao canal RAG. Pessoal, muito bom dia a todos aí nesse domingo. Bom galera, é o seguinte, já tem quase aí um mês desde que eu publiquei o último vídeo. E nesse período aí, pessoal, eu dei uma parada com o canal porque ocorreram situações aí na minha vida pessoal, mudança de casa, problemas pessoais, enfim. E aí, nessas horas, né, canal, jogo, essas coisas, ficar tudo em segundo plano. Então, pessoal, o negócio é o seguinte, eu tô primeiramente fazendo esse vídeo aqui para dar uma satisfação para vocês, porque que o canal tá esse tempo todo sem vídeo. E segundo, galera, que o motivo desse vídeo é o seguinte, pessoal. Dentre os problemas pessoais que eu tô enfrentando aí, um deles é o que eu gostaria de compartilhar com vocês, que é o motivo desse vídeo. Algumas pessoas que me conhecem aí mais de forma íntima no canal sabem que eu tenho gatos. São meus animaizinhos de estimação. E dentre eles tem um, que é o nome dele é Salas, que é o mais velho de todos. Que infelizmente, há cerca de 2 semanas atrás, ele foi diagnosticado com FeLV. E aí, pessoal, para quem não sabe o que é FeLV, eu vou explicar para vocês. FeLV é a doença que é popularmente conhecida como leucemia felina. É uma doença exatamente igual à leucemia que ataca os humanos, que assim, ela não tem cura. E aí o que acontece, pessoal? Ela destrói os glóbulos brancos do sangue e ataca consequentemente o sistema imunológico. Sem os glóbulos brancos, o sistema imunológico não tem defesa. O gato, o animal no caso, fica suscetível a todo tipo de enfermidade e como ele não tem anticorpo para combater, ele acaba morrendo. Então, pessoal, é assim, eu me mudei de casa, eu tive gastos com a mudança, nesse meio tempo o meu gato ficou doente. E aí, pessoal, quem tem bicho sabe que veterinário não é uma coisa barata. Tem gastos muito altos, dos quais eu e a minha esposa já estamos arcando com isso. Tá ficando cada vez mais difícil. Apesar de nós termos aí emprego fixo, tudo certinho, os gastos estão ficando cada vez mais além do que a gente pode arcar. E a gente está lutando para cuidar dele. Porque o gato que tem FeLV, como eu já disse, não tem cura. E só o que resta fazer é tentar manter a imunidade do bicho o mais alto que você conseguir. E aí, pessoal, o que está acontecendo? O meu gato já passou por uma transfusão de sangue. Essa semana, os níveis imunológicos dele desceram muito. Teve que fazer uma nova internação, que no caso foi hoje cedo. Hoje é domingo, o dia que estou fazendo esse vídeo. E ele vai passar por uma nova transfusão. Esse procedimento, pessoal, é muito caro, porque envolve a internação, a bolsa de sangue e o teste de compatibilidade. Então, galera, para que vocês tenham uma ideia do que eu estou falando para vocês, a casa que eu moro de aluguel, arredondando aí, eu pago R$1.370 de aluguel. E a transfusão de sangue, internação, tudo, os custos para tratar o meu gato fica em mais de R$1.200, só para vocês terem uma ideia. Então, assim, pessoal,
Eu tô aqui humildemente pedindo ajuda aos inscritos do canal RAG. Vou deixar na descrição do vídeo o meu Pix. Quem puder ajudar, galera, com qualquer valor, R$ 1, R$ 2, R$ 5, qualquer valor. Quem não quiser ajudar, tudo bem também, tá tranquilo. E é como eu falei, pessoal, eu só tô pedindo essa ajuda aqui, porque como eu já falei, eu repito, eu tenho emprego fixo, tá certo? Tenho cartão de crédito, só que chegou num ponto que não tá dando mais para cá. Então, pedir não ofende e, como diz o ditado, não a gente já tem. Entendeu? E como sempre, infelizmente, tem, pessoal, aqueles que duvidam, que acham que pode ser golpe, que o cara tá pedindo dinheiro para gastar. Vou deixar na descrição do vídeo o nome da clínica que meu gato está se tratando aqui em São Paulo, endereço, telefone da clínica e também vou deixar, pessoal, um PDF com o orçamento da internação que meu gato passou por hoje. Que é para quem tiver dúvida, tem como confirmar de todas as formas possíveis. Beleza? Então, o dinheiro que eu tô pedindo, galera, a ajuda que eu tô pedindo não é pro canal, não é pra mim, não é pra mod, não é pra jogo, não é pra nada. É pra uma vida. É pro meu bicho de estimação. Quem gosta de bicho, quem cria bicho e sabe o amor, o trabalho que dá, a responsabilidade, entendeu? Meu, é como se fosse uma pessoa da família. E apesar de saber que é um negócio muito difícil de tratar, de não ter cura, eu não vou desistir, eu vou até o fim. Então, é isso, pessoal, que eu queria pedir para vocês aí o motivo desse vídeo. Quem puder ajudar, conto com a ajuda de vocês, porque realmente é necessário, tá ok? E no mais, galera, quanto ao canal, quando eu tiver condições psicológicas aí, que esteja tudo certo, e eu tiver tempo hábil, eu também voltarei a publicar conteúdo aqui no canal. Certo, pessoal? Então é isso. Agradeço a atenção de todos vocês, ok? Tenham todos aí um ótimo domingo, bom descanso, bom final de semana e bom divertimento para todo mundo. Beleza, galera? Forte abraço e até a próxima. Fui.